E aí galera, Jornal Ultrapassado versão Tóquio com as notícias bizarras das Olimpíadas, japonês provocando os berries, boxeador tenta morder a orelha do adversário, atletas da seleção brasileira tretando, narrador pistola na narração, tudo isso e muito mais agora. Vocês devem ter visto nos últimos dias o roubo na semifinal do surf a favor do japonês Kanoa Igarashi contra o Gabriel Medina. O que talvez vocês não viram foi que depois de tudo isso o Kanoa foi em sua rede social provocar os brasileiros. Vamos saber mais com nosso repórter no Japão, Tokoko Sujo. Isso mesmo. O Xing Lingui provocou os brasileiros no Twitter e escreveu o seguinte. Blá blá blá. Chora, chora que eu tô feliz. Mas o pessoal não deixou barato e foi em peso respondê-lo. Em sua rede social foram vários ataques sorreteando. Obrigado, Tokoko. E no boxe um lutador quis dar uma de Mike Tyson e tentou morder a orelha do seu adversário. Por sorte ele não conseguiu e a arbitragem não viu o lance. Depois do jogo entre Argentina e Espanha que culminou na eliminação dos hermanos, os jogadores Douglas Luiz, Matheus Cunha, Renier e Richarlison postaram uma foto provocando os argentinos. Mas Di Pau postou uma foto dele e do Richarlison na final da Copa América. O atacante BR deu troco e postou mais duas fotos respondendo toda a provocação. Veja elas. Depois de todo o ocorrido de pau, excluiu a postagem kkkkk. E um fato um tanto inusitado aconteceu hoje, onde a goleira da seleção brasileira feminina Bárbara e a atleta da paracanoagem paraolímpica Andrea Pontes trocaram xingamentos. A Andrea começou dando a sugestão de colocar a goleira de handebol no lugar da de futebol para o Brasil ser campeão. A goleira respondeu se ela teria competência em ir no seu lugar. A canoísta respondeu, dizendo que ela era a sexta melhor do mundo e ainda falou que em vez de ficar discutindo deveria emagrecer. Depois do direct, Bárbara começou a fazer diversas ofensas e ainda disse que não é por ser deficiente que pode falar o que quiser. A Andrea respondeu por fim que além de frangueira a atleta ainda é mal educada. No judô masculino o narrador do Sport TV Dandan ficou pistola na narração depois de o atleta brasileiro no judô perder a luta com apenas 30 segundos. Veja a narração. Os dois brigando e a primeira... Que isso? Aí não. Aí não dá. Desculpa, até espontaneidade aqui na, no momento de transmitir, mas já foi. Já acabou. Tá fora já o Brasil da categoria 90 quilos. Desculpa, mas o sentimento foi esse. Tá de brincadeira, cara. Tchau, Camilo. E estamos chegando ao final do Jornal Ultrapassado versão Olimpíadas de Tóquio. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever para fortalecer o canal. Então é isso e tchau.